Renato, ó. Alô, Renato. Oi. Oi, oi. Oi. Olha só, segura o meu horário aí que eu já tô chegando pro teste, tá bom? Renato, Renato, você tá falando da Mila? Mila? É. Ah, me desculpa então. Mila, você chama o Renato pra mim, por favor? É que eu tô 20 minutinhos atrasado, mas segura o meu horário que eu já tô chegando pra fazer o teste, tá bom? Olha, moça, acho que...